galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje é o top 5 do Patins Street do 900 graus. O 900 é uma das manobras mais desejadas por qualquer patinador. Tem gente que manda 1080, 1260, mas 900 bem mandado é a coisa mais linda do mundo. E cara, eu comecei a pensar e lembrar dos 900 mais importantes da minha vida. Falei, cara, eu vou fazer um top 5 de 900 da minha vida. 900 eu aprendi há muitos anos atrás. O primeiro que eu voltei foi em 2002, na pista do Belval, inesquecível. E depois eu fazia isso todo dia. Eu falava, cara, essa é a manobra mais style que eu conheço. E até nos dias de hoje, é uma manobra muito desejada, como eu falei pra vocês. Poucas pessoas têm tanta base de 900. Então eu falei, cara, vamos juntar, vamos contar um pouco desses 900. E no quinto lugar ficou o 900 do meu Park Edit de 2012. Por que que esse ficou em quinto lugar? Se eu tenho dezenas de 900 gravados em vários países, em outros campeonatos, por que o de 2012? Porque foi um Park Edit muito style que tem aqui no canal. Se você quiser, procura Felipe Zambardini, Park Edit 2012. Foi o primeiro vídeo que eu fiz com a minha esposa, com a Kaia, que foi um vídeo que repercutiu muito. E eu fui e mandei 900 exatamente na mesma rampa com que aonde eu aprendi, né? Foi aquela rampa que eu aprendi de jogar pro ladinho. Depois eu fazia reto, mas eu sempre fazia jogando pro lado 900. Falei, cara, eu preciso pôr esse 900 no top 5 do Patins Street para lembrar também que a pista do Belval foi destruída. Vão construir um hospital, eu acho, lá. Também tá bom, né, cara? A população precisa muito mais de um hospital do que uma pista. Eu concordo, em Barueri tem várias pistas. E por isso, esse 900 ficou em quinto lugar no top 5 dos 900. Lugar ficou não um 900, mas dois 900. Foi na pista de São Bernardo do Campo. Cara, foi um campeonato muito style. Tava o Fábio Enes, o Pedigree. Eu não me lembro se eu fiquei em segundo ou terceiro. Eu lembro que nós três ficamos nos três primeiros. Se eu não me engano, o Fabinho ganhou. E cara, foi surreal porque eu planejo bem o campeonato. E eu tava mandando 900 em vários lugares da pista. E aí eu lembro que eu escutei os juízes comparando o Fabinho do Pedigree. Eles falavam, ah, o Fabinho dá 900 na jump, na rampa com grau, e o Pedigree dá 900 na rampa reta. E os caras estavam analisando isso e eu escutei. Aí eu falei, quer saber? Aí eu vou arriscar, cara, eu vou dar tudo ou nada. Eu vou tentar dois 900 seguidos. E aí eu acertei na linha, fiquei entre os três e foi irado demais. Comemorei muito, dei um gritão, nem eu acreditei na hora que eu voltei o segundo 900. Então por isso que esses dois 900 na sequência fica com o quarto lugar do top 5 do Patins Street dos 900. Em terceiro lugar, fica com 900 que eu fiz em Mossoró, uma das cidades mais quentes que eu já fui no Brasil, com toda certeza. E por que esse 900? Eu já falei que eu tenho dezenas de 900 gravado. Porque essa viagem foi uma viagem muito especial. A gente estava saindo de Fortaleza, do Ceará, para ir para Natal, no Rio Grande do Norte. E Mossoró fica mais ou menos no meio desse caminho. E o nosso carro foi quebrando um Scottzinho muito style. E ele foi fervendo, quebrando. Então nós paramos em Mossoró e a gente estava extremamente cansado. E aí quando eu vi aquela pista, tinha tanta coisa assim, não ruim, mas a viagem estava estressante, do carro sempre quebrar, a gente naquela estrada deserta, com calor. E aí, cara, eu tirei um rolê muito style naquela pista de Mossoró, lavei a alma, patinei muito, porque eu queria patinar muito para ir pro hotel e capotar e não pensar em mais nada. E aí eu acertei esse 900 bem style, por isso que ele fica com o terceiro lugar do top 5 do 900.
900, aliás, os dois 900 que eu acertei na primeira e na segunda linha do Campeonato da Brasil Inline em São José dos Campos. Cara, eu tenho dezenas de 900, como eu já falei várias vezes, inclusive a maioria dos 900 gravados em campeonato Peruíbe tem 900 corkscrew, 900 normal. E por que eu escolhi esses 900 do Campeonato da Brasil Inline? Porque foi uma época que eu já estava mais ou menos há uns 8 meses sem mandar 900 e sem competir, e eu estava meio que morando em Curitiba e morando em Barueri, fazendo um corre, trabalhando bastante. E aí eu fui para esse Campeonato da Brasil Inline e acertei as duas voltas, começando com 900, ele que dava uma capotada, o último 360 eu estico bem e capoto. Então para mim foi especial porque eu ganhei o campeonato, e você ganhar um campeonato com uma linha limpa e ter os 900 é bem especial mesmo. Então, por mais que eu tenha vários 900 em vários campeonatos, até campeonato que eu ganhei, esses dois 900 foram bem especiais para mim. Por isso eles ficaram em segundo lugar no top 5 do 900. E em primeiríssimo lugar, imagina você acertar um 900 num campeonato que você sonha em instalar, que você, quando começa a patinar, tem até medo de desejar poder competir. Cara, não teria como ficar de fora. Em primeiro lugar, os 900 que eu acertei, e graças a Deus acertei todos em todas as linhas dos X Games em 2004 no Rio de Janeiro. Então foi uma coisa surreal. Eu tinha corrido em 2003 e eu não mandei 900 e fiquei em sexto lugar. E em 2004 eu vim, cara, babando para acertar uma linha com 900. E eu tinha na minha cabeça, por incrível que pareça, que eu tinha chances de ficar entre os três. Tava Jeremy Grove, Carlos Pianovski, nossa, tinha muito gringo. Caio Germano na sua melhor fase e eu lá, sonhador, pensando, cara, eu tenho chance. E não custa sonhar, né? E nesse X Games de 2004 eu fiquei em oitavo lugar. Foi muito legal mesmo. E aí o que eu aprendi em 2004 nos X Games? Que nem sempre você tem que ganhar o campeonato para você se sentir vencedor. Eu me senti vencedor olhando todos aqueles caras e eu ter conseguido acertar a minha linha. Eu fiz a minha parte, eu venci a mim mesmo. Acertei uma linha com 900 graus, vários grinds, vários giros, andei na pista inteira, fiquei em oitavo lugar, mas eu venci a mim mesmo e tinha o bendito 900 graus. Por isso, o 900 dos X Games de 2004 fica em primeiro lugar no top 5 do Patins Street dos 900. E é isso, galera, eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos aqui do canal, da mesma forma como eu gosto de fazer para vocês. Gostou? Curta, compartilha, vamos expandir muito mais a cultura do Patins Street. E nesse vídeo teve um pouquinho de história de alguns 900 da minha vida. E é isso, eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal. Até lá!